Vou estar fazendo aqui um bike check, né? Falar um pouco da minha Caissara do grau. Peguei ela, acho que o que? Vai fazer 2 semanas. E já tá assim já, ó. Tá com... Vou começar aqui pelo guidão, né? No bike check. Tá com um guidão de moto, de twister, né? Guidão forte, ele é maciço, ó. Aqui os manetes, eu tô com os manetes de alumínio, né? Não sei a marca, mas são muito bom. Bom de verdade. Essa tá com o freio de trás, tá sem o freio da frente. Essas luvinhas aqui eu não sei que marca elas são, não, falar a verdade. São a... luvinha bem simples. Até parece uma bandeira do Brasil aqui. Mas aqui, galera, essa mesinha, a mesinha da GTU, muito boa. Muita gente usa dela. Que é um modelo bem popular. Aí vindo aqui, vamos descer aqui o quadro, é uma Caissara da Bremen. Aqui, ó, Bremen. Ele é estendido, tá vendo? Estendido meio que rebaixado, que o pedal dela pega no chão. Aqui as rodas. As rodas é Racing, né? Aero. Marca aqui é meio que é Bellung. Não tá com dardinho bola 8, né? Ó. Pito. Tá com pneu bem fininho. Ele é, aqui não sei se vai focar, ó. Ele é o 20X 1.75, bem fininho, ó. É bom que fica leve para dar grau. Vindo aqui pra relação dela. Eu não sei a marca que é a corrente, coroa e catraca, eu não sei a marca. Mas a catraca dela tá, é de 18 dentes. A coroa, se eu não me engano, é 40 ou é 36. Corrente é corrente simples, normal. Aí aqui o freio, ó. Eu uso um V-brake de alumínio, ele tá meio torto, vocês podem ver, ó. Tá um pouquinho torto pra lá, mas tá funcionando bem. As bochinhas que eu uso é da GTU, ó. Não sei se vai focar. Ó. Deixa eu ver se foca. Aí é a bochinha da GTU, né? O banco que eu uso é um Selen Royal. É um banco bem macio e barato, ó. Vou colocar aqui, ó. Bem macio, barato e simples, tá vendo? Bem leve. Aí aqui, ó, os pedal, não sei que marca é esses pedal. Também não sei. Mas ele tá com esse pedal branco, não compensa colocar outro, ó, por enquanto. Porque aqui, como ele é um quadro meio que rebaixado, ela pega quando você faz a curvinha um pouco mais inclinada, ó. Aí o pedal tá todo moído. Tá vendo aqui, ó? Por isso acho que não compensa trocar. Deixa esse quebrar. Aí a gente troca, beleza? A roda de traseira é a mesma coisa que a dianteira. Não muda nada. O Z é um Z cromado, né? Pé de vela cromado. E é isso, galera. Logo menos eu vou estar postando vídeo de grau com ela. Que eu arrumei meu tripé, né? Meu suporte aqui pra gravar, ó. Que eu mesmo fiz. Uma garrafinha com suporte que eu acho que eu vou estar colocando nela. Vocês deixem nos comentários se eles querem que eu coloque ou não. É da Ox. Tava em mente de colocar aqui, ó. E voltando aqui, ó. Essa luzinha aqui é sinalizadora, ó. Pra você andar de noite, você clica uma vez, ela liga direto. Clica outra vez, ela fica piscando rápido. E outra vez ela pisca devagar. Aí aperta de novo, ela desliga. E logo menos eu vou estar colocando um banco de mobilete nela, né? O banco é garupa, eu comprei pela internet. Tá pra chegar, se Deus quiser. E também eu vou estar colocando o sistema de freio dianteiro, que vocês podem ver, ela tá sem. Só tá com o manete aqui e o extensor de conduíte. Mas é isso aí, galera. Se vocês gostou do vídeo, se inscreve. Dá o seu like aí.